Aqui quem falou Malaico, e hoje eu tô aqui pra mostrar pra vocês o Robot Shooter, que é um robozinho que parece um tanque de guerra, mas não é. Ele atira essas bolinhas que estão aqui na frente. Então vamos ligar logo ele. É, infelizmente ele só tem uma programação, mas a programação é bem complexa e dá pra fazer bastante coisa. Então vou botar pra rodar. Eu vou parar aqui ele, porque senão ele vai ficar atirando um montão de bolinha aqui. Mas é o seguinte, esse robô atua como se fosse um guardinha. Ele fica rodando, assim, um montão de vezes, que nem vocês viram aí no vídeo anterior. E depois ele começa a atirar. Ele bota a luzinha bem aqui, né, que aparece. Luzinha azul e depois a luz vermelha, que é quando ele atira. Vou botar aqui novamente. Aí, beleza, eu deixei ele atirar mais dessa vez, só pra vocês verem melhor como é que ele faz. Mas é isso, eu só vou botar aqui a última vez, só pra ele atirar essas últimas duas bolinhas e rodar um pouquinho. Ele só tá atirando assim direto, porque ele já tá vendo a câmera aqui. E é isso, então... Beleza, as bolinhas acabaram. E então é isso, quem gostou do vídeo... pode dar um joinha aí embaixo e um favorito. Quem tá vendo o primeiro vídeo do Malaico, se inscreva aí em cima, que eu vou estar postando vídeo toda quarta de Lego e toda sexta vídeo de aplicativos do iPad. E, então é isso, pessoal. Muito obrigado por assistirem e até mais.